Qual o momento mais difícil da tua vida? Olhando para trás, qual foi o momento mais difícil da tua vida e como tu superou ele? O momento mais difícil da minha vida foi dentro do curso da Core, quando vieram as sequências de pancadas físicas e emocionais. Duas pancadas físicas em pouco tempo, um corte no pé no terceiro dia de curso, depois um corte na canela que me fez quase perder, quase amputar a perna. Com um mês de curso, a médica... Como é que foi esse corte? Foi Eu cortei o pé numa instrução na madrugada lá. E aí, tava mancando do pé já. No quinto dia, a gente foi subir uma marcha num ambiente de selva lá em Guapimirim. E tinha uma árvore caída. Eu passei uma perna e eu tava full, né? Com tudo, todos os equipamentos. E carregando um panelão que fazia parte da instrução que ia ter. Passei a perna que estava machucada, né, esquerda, e quando eu fui passar a perna direita, um cipó agarrou na ponta do meu pé. E aí eu caí com todo o peso do corpo e equipamento com a canela na pedra. Tum. E aí rasgou minha canela na hora. Pô, foi uma dor que, cara, indescritível. Caralho. E ali os colegas me ajudando, meus irmãos ali, me carregando, me ajudando a subir. E aí eu tinha a perna direita machucada e o pé esquerdo machucado. Só Deus sabe. A gente foi tocando e tal, e o processo inflamatório na canela foi progredindo de forma acelerada. Ambiente de selva, calça, né? Tudo fechado, abafado, sem fazer uma asepsia, sem repouso, sem medicação. O processo de infecção foi... Ambiente propício para... É, foi alastrando. Quando a gente desceu no outro dia, eu passei numa ambulância que tinha, ele fez o curativo, o médico fez o curativo e me deu uma amoxicilina de 1 grama, que eu fiquei tomando, mas... Não adiantou muito, era falta de alimentação regrada, falta de repouso, né? Extremos de exigência física, aquela coisa toda de curso. Com um mês de curso, a minha canela estava quase da grossura da perna já. Caraca. Tava inchada, era tudo pus, eu não sabia. Aí o coordenador falou, ó, você, hoje vai ter uma liberação e você só me volta amanhã com um laudo médico na mão. E aí teve a liberação, 11 e pouca da noite daquele dia, eu corri para a emergência do hospital, a médica olhou e falou, ó, você tá maluco que eu vou te dar um laudo para você voltar, cara, isso tudo é pus. Aí eu, como assim pus? Ela falou, isso tudo é pus. Eu apertava a minha canela assim, quando eu tirava o dedo, o buraco não voltava não, cara. Ficava aquele Nossa buraco ali, ó, senhora. Tempão de tanto pus. Aí ela falou, aí tem mais, você vai fazer um exame agora, vai tirar um raio-x ali, se esse pus chegou no osso, você vai entrar para a sala de cirurgia e vai amputar a tua perna. Eu falei, porra, eu só precisava de um laudo. Caralho. Comprovando que eu podia continuar no curso. E a mulher falando que eu ia amputar a minha perna. Aí aquilo ali me deixou realmente preocupado e eu tendo que voltar, isso já era meia-noite e pouca e 4 e pouca da manhã eu tinha que estar lá praticamente pronto para apresentar. Aí, resumindo, saiu o resultado do exame, o pus não tinha chegado no osso. Ainda. E pra persuadir a médica pra ela me dar um laudo. Foi difícil. Mas ela me deu uma medicação muito forte. Eu peguei o laudo, corri pro curso. Fui tocando o curso. E aí, faltando um mês pra acabar o curso, foi quando teve uma liberação no final de semana. Aí a gente saiu um sábado à noite que eu cheguei na superintendência, que até então eu ficava lá. E aí liguei pra casa e meu casamento tinha acabado. Aí foi uma pancada. Já tinha... Não, até então tava tudo ok. Quando você foi pro curso, tava ok? Tava ok. Eu deixei minha filha em casa com 6 meses de idade. Eu saí do curso, ela já tinha 9 meses. 9 meses e pouco. E dentro do curso, meu casamento acabou. Caralho. E aí eu não pensava em outra coisa. E não ia adiantar eu sair do curso pra resolver, porque não ia resolver. Não tinha mais Se volta. Fosse resolver, eu teria saído. E aí eu tive que tocar o curso até o final com um turbilhão de emoções na cabeça e tal. Aí tu mostrou o controle emocional ali, né, cara? É. O mundo pegando fogo, caindo tudo e tu... Não, a minha missão é essa, tal. É. Difícil. Foi o momento mais difícil da minha vida, foi ali. E isso dentro de um curso, né? Aí teve, acho que o momento mais difícil da minha vida fora do curso. Que foi quando acabou o curso que eu voltei pra casa. Que eu entrei em casa e não tinha mais ninguém. Ali foi... Aí eu fui a lona, total. Você estava quanto tempo casado? Eu tinha um relacionamento de 6 anos. Cara, não é fácil. Às vezes acabou. Tu termina com alguém que você tá há pouco tempo, é ruim pra caramba, cara. Imagina um casamento com um filho e tudo mais. Foi doído demais, cara.
Como é que tu superou isso, cara? Através da leitura. É? Eu tinha tudo pra entrar num quadro depressivo pesado. Tudo. Pra entrar num quadro depressivo pesado. É, quando eu entrei na minha casa, o apartamento estava exatamente do jeito que eu tinha deixado. O quartinho da minha filha estava do jeitinho que tinha deixado. E aí eu estava sem grana na época. Eu tinha que sair daquele apartamento de 3 quartos para ir para uma kitnet. Só que eu não tinha dinheiro para contratar um cara para pintar e deixar reformar tudo para entregar a chave. Mas quando eu tive que mexer naquilo tudo, eu fiz eu mesmo. E aí doía, cara, todo dia. Imagina eu pegar o berço da minha filha para vender, eu pegar o armário dela para vender, eu pintar a casa aqui. E aí, o último cômodo que eu tive coragem de entrar para pintar foi o quartinho dela. Ali eu chorava, cara, todas as madrugadas, virava madrugada chorando de dor. Mas superei aquilo ali através da leitura. Eu comecei a ler sobre inteligência emocional e foi assim que a inteligência emocional entrou na minha vida. Que eu comecei a ler, o primeiro livro que eu li foi um best-seller do Daniel Goleman, chamado Inteligência Emocional, inclusive, um livro de 1995. E depois daquele livro, eu vi muitas coisas do meu comportamento ali dentro, e aí eu comecei a ler um livro atrás do outro. Eu não lia um livro por ano. Aí eu li aquele O livro tanto que ali. tu leu para entrar no concurso, depois tu. Não, não lia mais, cara. Eu só estudei pro concurso, depois eu não lia mais. E aí eu passei a ler um livro por mês, quando eu vi, lia dois, quando eu vi três, quatro, eu cheguei a ler 5 livros por mês. Sempre com viés de inteligência emocional ou programação neurolinguística, neurociência, lia sobre perfis comportamentais. E aí eu comecei a entender quem eu era, o que que eu fazia, por que que eu fazia. E aí a inteligência emocional realmente ganhou um peso muito grande na minha vida, cara. E é uma bandeira que eu carrego hoje sobre a inteligência emocional, porque foi através da leitura e conhecendo um pouco sobre a inteligência emocional que eu consegui não entrar num quadro depressivo e até mesmo, de repente, um suicídio, um surto, alguma coisa assim. Imagina. Quanto tempo tu ficou nessa até tu sentir, pô, agora eu tô bem, superei a situação? Cara, eu fiquei o período todo de 2018. Isso a gente está falando ali, setembro, final de setembro acabou o curso da Core. Aí eu passei o ano de 2018 lendo muito sobre isso e sofrendo ainda bastante. Só que assim, aos pouquinhos saindo do sofrimento através da leitura. O ano de 2019 foi um ano muito bacana, assim, porque eu já estava lendo num ritmo muito acelerado e buscando entender, né, cada vez mais quem era eu, como é que eu poderia sair daquela situação e tal, de tristeza, e fui realmente saindo, né? E aí 2020 foi um ano que eu fiz o MBA, né, em desenvolvimento humano de gestores pela FGV, e eu estudei muito a parte comportamental. E ali eu falei, realmente eu acho que eu estou bem mais tranquilo. Então assim, foi gradual, né? Que você não consegue sair assim como um estalar de dedos. Mas acho que do início do ano de 2019 para frente ali, lógico, tem os momentos de recaída que você pensa e tal, sente aquela dor ali, mas foi a saída do fundo do poço. Qual desses livros você mais te marcou? Tirando o primeiro, né? Claro que você leu. O primeiro ele é muito marcante, cara. Mas tem... Eu acho que não tem o livro, e sim alguns livros que são muito impactantes, né? O livro do Daniel Goleman, Inteligência Emocional, ele realmente marcou porque eu vi muitas coisas lá dentro que faziam parte do meu comportamento e que não eram legais, e que aquilo era a origem de muita coisa que me fazia sofrer. E um outro livro que me marcou bastante foi O Jeito Harvard de Ser Feliz. Cara, foi excepcional. É muito bom o livro. Ele traz um viés de felicidade, psicologia positiva e tal, que é muito interessante também. E teve um livro, e aí eu vou citar esses três, né? O Inteligência Emocional, do Daniel Goleman, O Jeito Harvard de Ser Feliz, e um livro chamado Como Chegar ao Sim. Cara, excepcional, porque ele traz do William Ury, que é um professor de Harvard também. Ele tem um projeto de gerenciamento de crise em locais de conflitos, de guerra civil. Ele trabalhou no governo americano também, gerenciando conflitos e tal. Então, o livro é basicamente sobre gerenciamento de conflitos ali, de crise, né? Como chegar ao sim. Que é excepcional. Você traz para a tua vida, cara.
Qualquer problema que você tem que resolver, ele traz algumas premissas, né? E a primeira que ele traz é: tire a pessoa do problema. Porque às vezes a gente quer resolver alguma coisa, mas a gente fica apegado à figura da pessoa, que ela que nos causa um certo... aquela revolta, aquela raiva, alguma coisa sentimentalmente falando. Quando você tira a pessoa do problema, você vai analisar o problema de maneira fria. Aí você olha e... ah, tá. Então, qual é a solução? Quais são as soluções que eu posso trazer para cá sem trazer essa pessoa? Quando você traz a pessoa para o problema, aí as coisas ficam mais influenciadas ali pela figura da pessoa, né? E aí, cara, às vezes é com a chefia, às vezes é com um companheiro teu de trabalho, às vezes é com a tua esposa. E aí, se você tiver algum probleminha de relacionamento com aquela pessoa ali, isso vai te dificultar resolver. Então, esse livro, ele te traz um viés muito bacana. Que quando você começa a tirar as pessoas do problema e analisar o problema de forma mais fria, você começa a trazer conclusões, resoluções de maneira mais assertiva. Fica um pouco melhor e menos sofrido, né? Então, é um dos livros que eu também indico. Esses três, basicamente. Jeito Harvard... O Jeito Harvard de Ser Feliz. Ser Feliz. Inteligência Emocional, do Daniel Goleman. Esse eu já tinha visto e até me interessei, mas não comprei. É. E Como Chegar ao Sim. Como Chegar ao Sim. Do William Ury. Muito bacana.